Obrigado, Johnny. Realmente tá bonito. Aqui é bonito. Aqui é bonito. Ô, Johnny, isso aqui é o quê? Aqui é onde? Aqui é... Sai direto pra Itabuna. Saída de Léo pra Itabuna. Fala aí, aqui é o rio. Que é o Rio Cachoeira. Olha como tá. Saindo da rio. Saindo de Itabuna. Vai, Léo. Olha como é que tá bonito. 3 metros de altura. Vai passar por cima da rua.